As empresas participantes da exposição científica do 47º Congresso Brasileiro de Patologia Clínica e Medicina mostraram diversas novidades em setembro no Anhembi. Confira o que a DME mostrou ao público. A gente tem os produtos tradicionais de coleta e transporte de material biológico, tem a linha de meios prontos para uso, hemoculturas pediátrica e adulto. E o nosso maior desenvolvimento, que é na área de padronização de antibiogramas. Nós temos os discos tradicionais comercializados em frascos, os polisense discs e uma outra área agora relacionada no desenvolvimento de produtos para detecção de bactérias resistentes. Já temos um no mercado e outro no departamento de pesquisa e desenvolvimento que em breve vão se juntar a esse, melhorando consideravelmente a rotina do escrutínio para se detectar bactérias resistentes. O nosso momento de pesquisa é mais ligado à área de resistência bacteriana. E em breve também entraremos no segmento de placas prontas para uso em laboratórios de microbiologia.